meus amigos, bem-vindos ao nosso canal Animal TV. Uma das conquistas mais incríveis de alguns animais é a capacidade de voar. Muitos insetos, mamíferos, no caso os morcegos, e claro, a grande maioria das espécies de aves conseguem voar e super bem. Algumas aves têm voos mais simples e não saem muito de uma região, do lugar que elas moram, voam ali por perto mesmo. Outras espécies migram longas distâncias à procura de alimento e condições melhores para viver, principalmente em algumas épocas específicas do ano. Existem espécies que conseguem atingir alturas inacreditáveis. Lembrando que elas não têm auxílio de nenhuma roupa especial, capacetes, óculos de proteção ou cilindros de oxigênio, como necessitam os seres humanos para essas grandes alturas. Como base e referência, para entendermos melhor a altura que essas aves atingem, vamos usar o ponto mais alto do planeta, o pico do Everest, no Himalaia, que tem 8.848 metros de altitude. Poucas pessoas no mundo atingiram o pico dessa montanha, e infelizmente muitas já morreram durante essas tentativas. O frio e o ar rarefeito são alguns dos obstáculos para chegar até lá. Então vamos lá! Eu vou mostrar uma lista com as 10 espécies de aves que chegam às maiores alturas do mundo. E claro, em primeiro lugar, o abutre de rupel, que atinge uma altura surpreendente. Cegonha branca, chega a 4.800 metros de altura. Fuzelo, atinge 6.000 metros de altura. Inclusive, essa espécie de ave é a que faz longas migrações sem pousar. Pato real, chega a 6.400 metros de altura. Esse registro foi feito em Nevada, nos Estados Unidos. Côndor dos Andes, chega a 6.500 metros de altura. E ele já vive em regiões bem altas, na Cordilheira dos Andes. Abutre barbudo, 7.300 metros de altura. Gralha de bico amarelo. Mesmo sendo uma ave pequena, de apenas 40 centímetros, ela atinge 8.000 metros de altura voando. Essa ave vive nas montanhas, em diversas regiões, dos Alpes europeus até o Himalaia. Cisne branco, chega a 8.200 metros de altura. Um bando de cisnes brancos foram registrados voando a essa altura, 8.200 metros, sobre a Irlanda do Norte. E o registro foi feito por um radar. Ganso de cabeça listrada, ou chamado também de ganso indiano, 8.800 metros, praticamente a altura do Everest. Aliás, eles voam sobre as montanhas do Himalaia, onde está o Everest. Grou comum, 10.000 metros, uma altura incrível. Essa altura foi registrada acima das montanhas do Himalaia, inclusive do Everest. Essa espécie procura voar bem alto, evitando o ataque das águias, que são grandes predadores desses animais. E o campeão, abutre de rupel, 11.300 metros, uma altura inacreditável. Ele recebeu esse nome em homenagem à pessoa que o pesquisou, Edward Ruppel, um naturalista, explorador, colecionador e zoólogo alemão do século XIX. Além do nome abutre de rupel, ele também é chamado de grifo de rupel. Vive em algumas regiões do continente africano, em países como Tanzânia, Quênia, Etiópia e Sudão. Constrói seu ninho em montanhas altas, mas procura seu alimento, que são carcaças de animais, principalmente nas savanas. Não são rápidos, seu voo é relativamente lento, em média 35 km por hora.
mas consegue planar e voar por longas horas, em média de 6 a 7 horas todos os dias. E também tem um longo alcance, já que voam até 150 km de distância do seu ninho, isso para encontrar alimento para os filhotes. Não são animais muito sociais, preferem ficar sozinhos. O casal se reúne na época de acasalamento ou às vezes formam pequenos grupos. Muitas vezes se alimentam junto com outros abutres, principalmente o abutre folveiro, também chamado de abutre comum ou grifo comum. A estimativa da quantidade de abutres de rupel na natureza é de aproximadamente 22 mil aves. Infelizmente, essa população está em declínio. Isso está acontecendo pois seu habitat está sendo destruído e suas presas desaparecendo ou diminuindo muito a quantidade de animais. Muitos fazendeiros envenenam a carne de animais mortos para eliminar as várias espécies de aves necrófagas, que são as que comem bichos mortos. Existem muitas crendices que esses animais podem atacar e matar bezerros ou outros bichos domésticos. Outros também envenenam animais mortos para matar leões e hienas que atacam o gado e as cabras. Esse envenenamento, além de matar esses mamíferos carnívoros, também matam os abutres. Um estudo avaliando 10 carcaças de animais envenenados chegou à conclusão que essas carcaças causam a morte de 37 até 600 animais de diversas espécies. Eles também são caçados e muitas partes do seu corpo são usadas para a medicina tradicional de várias tribos. Eles são relacionados a superstições, por exemplo, aumentar a inteligência de uma criança. Os abutres de rupel adultos medem de 85 a 1,3 m de altura. Sua envergadura, que é a medida das asas abertas, é de 2,26 m a 2,60 m. Seu peso varia de 6,5 kg a 9 kg. Machos e fêmeas são bem parecidos nos tamanhos e nas cores. Apesar de seu grande tamanho e adaptações, ele não é a maior espécie de abutre dessa região, ficando atrás do abutre de cara preta, ou chamado também de abutre nubiano. Eles têm penas de cor marrom, preta e muitas delas com as pontas brancas, deixando o animal com aparência malhada. A base do seu pescoço tem uma coleira branca e os olhos são amarelos ou âmbar. Uma adaptação bem legal é que sua cabeça não tem penas. Isso porque eles enfiam a cabeça nas carcaças e se tivessem penas, elas ficariam sujas de sangue e atrairiam moscas. São animais monogâmicos, formam um casal e permanecem juntos durante toda a vida. Eles constroem um ninho juntos, usando gravetos e galhos de diversos tamanhos. Os pais revezam na incubação dos ovos, que dura um período de 55 dias. Depois que nascem, os pais alimentam e cuidam dos filhos por cerca de 150 dias aproximadamente. Possui uma visão excelente. O abutre de rupel é capaz de ver um objeto de 15 centímetros a 2.500 metros. Imagine só, por exemplo, ver uma caneta a 2,5 km de distância. No dia 29 de novembro de 1973, um abutre de rupel colidiu com um jato comercial que passava sobre Abidjan, na Costa do Marfim, a 11.300 metros de altura. A essa altura, um humano desmaiaria por falta de oxigênio. Mas o abutre de rupel não enfrenta esse problema, porque desenvolveu um tipo específico de hemoglobina, que permite absorver melhor o oxigênio, apesar da baixa pressão nessas alturas. Desde o ano de 1992, abutres de rupel são observados na Espanha e em Portugal. E desde 1997,
ocorrem registros todos os anos dessa incrível ave nesses países. Sem dúvidas, um dos animais mais fantásticos do mundo, com adaptações em seu organismo incríveis para atingir grandes altitudes. E é isso aí, meus amigos. Gostaram do abutre de rupel? Que espécie incrível, não é verdade? Se você gostou, deixe seu like, seus comentários e não se esqueça, se inscreva aqui no nosso canal Animal TV e também no meu Instagram. E fique de olho, porque todas as semanas eu vou trazer diversas informações bem legais como essa pra você. Tchau, até a próxima!